Saúde e paz a todos. Eu me chamo Dani Siqueira e esse é o Notícias do Reino, um espaço dedicado a tudo que diz respeito ao reino de Deus e à sua justiça. Acompanhe o nosso conteúdo também no YouTube, DS Produções Web. Inscreva-se em nosso canal e nos ajude a compartilhar a mensagem do reino de Deus. Somos um com Cristo. O som do céu, tua glória em toda a terra. Olhei e eis que havia uma porta aberta no céu. E a primeira voz que ouvi, que era como de trombeta ao falar comigo, disse: suba até aqui, e eu lhe mostrarei o que deve acontecer depois destas coisas. E não descansavam nem de dia nem de noite, dizendo: Santo, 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 é o Senhor Deus, o Todo-Poderoso, que era, que é e que há de vir. Os eventos descritos no livro de Apocalipse foram revelados pelo Senhor Jesus Cristo ao apóstolo João, quando este estava preso na ilha de Patmos. Nossa intenção aqui não é interpretar a visão apocalíptica do livro de Apocalipse, mas aproveitar o privilégio do acesso que o Senhor Jesus deu ao apóstolo João e, através dessa porta aberta no céu, poder contemplar o que acontece por lá, para nos embasar dentro do nosso tema musical nesse mês especial de Natal. Prestar louvores a Deus através de cânticos é uma prática eterna, pois a Bíblia nos mostra que Deus habita no meio dos louvores, no céu e entre o seu povo. Os 4 seres viventes e os 4 anciãos se prostraram diante do Cordeiro, tendo cada um deles uma harpa e taças de ouro cheias de incenso, que são as orações dos santos, e cantavam um cântico novo, dizendo: digno és de pegar o livro e de quebrar os selos, porque foste morto, e com o teu sangue compraste para Deus os que procedem de toda a tribo, língua, povo e nação, e para o nosso Deus os constituíste reino e sacerdotes, e eles reinarão sobre a terra. João diz ainda que viu e ouviu muitos anjos ao redor do trono, dos seres viventes e dos anciãos, cujo número era de milhares, de milhões e milhares de milhares, proclamando. Então devemos imaginar que essa é a atmosfera do céu. Adorar ao nosso Deus e Pai e ao Cordeiro Jesus Cristo continuamente. E as suas orações e as minhas orações não estão passando despercebidas. Elas estão sendo depositadas nas taças de ouro como incenso ao Senhor. Sendo assim, se temos prazer no Senhor, Ele precisa ter um altar em nosso coração e em nossa vida, desde já e para sempre eternamente. Faça um altar de louvor ao Senhor com uma vida dedicada a Ele. Tudo que tem fôlego, louve ao Senhor, porque Ele é digno e é sempre fiel. Não deixe que as coisas do mundo lhe roubem a esperança no seu amigo Jesus Cristo. Aquele que está sentado no trono e ao Cordeiro, sejam o louvor, a honra, a glória e o domínio para todo sempre. Amém. Louvores na fundação da terra? E aqui temos uma curiosidade. Você sabia que Deus fundou a terra sendo aclamado ao som de louvores? Isso mesmo, essa revelação está no diálogo entre Deus e Jó. Deus diz a Jó: onde você estava, Jó, quando lancei os fundamentos da terra? Responda se você tem entendimento. Quando as estrelas da alva juntas alegremente cantavam e todos os filhos de Deus gritavam de alegria. Como dizia William Shakespeare, há mais coisa entre o céu e a terra do que pode imaginar nossa vã filosofia. Então é assim, conforme Deus disse a Jó,
serve para todos nós também. Onde nós estávamos quando tudo foi criado? Somos limitados em nossa visão acerca da grandeza de Deus e de toda a beleza de sua criação. Porém, é na intimidade da adoração que Ele vai se revelando, que Ele vai revelando os seus mistérios. Deus é adorado nos céus, fundou a terra com trilha sonora e a terra recebe a obra do maior autor do universo, através da inspiração de milhares de cânticos de louvor ao seu nome ao longo da história da humanidade. O primeiro músico mencionado na Bíblia é Jubal. O texto está em Gênesis 4, 20 e 21. Este foi o pai de todos os que tocam harpa e flauta. E o canto de Moisés trata-se do primeiro canto nas Sagradas Escrituras. A vitória do povo de Israel sobre os egípcios foi comemorado com cânticos e danças. A profetisa Miriam, por exemplo, irmã de Arão, tomou um tamborim e todas as mulheres saíram atrás dela com tamborins e com danças. E Miriam lhes respondia: cantai ao Senhor, porque gloriosamente triunfou e precipitou no mar o cavalo e o seu cavaleiro. E o que dizer do maior poema bíblico? Salmos, cânticos de louvor que são universal. O livro de Salmos, por exemplo, é o maior livro de toda a Bíblia. É um inário com as melhores canções e poemas de Deus e para Deus. Eles são o coração do Antigo Testamento e foram escritos por pessoas como o rei Davi, que escreveu pelo menos 73 salmos, sendo a citação do apóstolo Paulo, que está em Hebreus 2,12, que diz: a meus irmãos declarei o teu nome, no meio da congregação eu te louvarei. Essa passagem de Hebreus é parte de um salmo de Davi, que prefigura a pessoa de Jesus Cristo. Também Salomão, filho de Davi, escreveu 2 salmos. Asaf, o segundo maior salmista depois do rei Davi, compôs os salmos 50, 73 a 83, num total de 12 salmos. Asaf foi constituído pelo rei Davi como líder dos levitas, tendo ministrado juntamente com Etã, que é autor do Salmo 89, e Emã, neto do profeta Samuel e autor do Salmo 88. Perante a arca eles ministravam ao Senhor para celebrar, louvar e exaltar o Senhor Deus. Sabemos que o Senhor Jesus mesmo entoou os salmos de Halel, que são salmos de louvor, na última ceia. E podemos imaginar o quão sublime foi esse momento. Os salmos eram utilizados como inário pelo povo de Israel no Templo de Jerusalém e hoje como orações de louvores, tanto no judaísmo quanto no cristianismo. Ou ainda pode-se dizer que são poemas com um expoente da poesia universal. Os salmos expressam a pequenez do homem diante da grandeza de Deus, sendo um bálsamo para a nossa alma e poder para toda e qualquer situação, na pessoa do Deus Altíssimo. Assim como são poesias proféticas que se cumpriram na pessoa do Senhor Jesus Cristo. Bendito seja o Senhor para sempre. Amém e amém. Seguimos agora com o momento cântico poético de hoje, na dança natalina da Thalita Cristine. ماشي مغايرين كل هيام وبزيد قالغا يا رمو كيتي بعرض عزام عطا وبرسالغا دارم قرنين
Os céus celebram as tuas maravilhas, ó Senhor, e na Assembleia dos Santos louvam a tua fidelidade. No próximo programa teremos os cânticos da Igreja Primitiva, nessa série especial de Natal. Você pode rever esse e os outros programas no YouTube, DS Produções Web. E fiquem na paz que só o Senhor pode dar. E até a próxima, se Deus quiser.